quis. Foi difícil entender que o muito dura pouco, e às vezes o pouco faz muita gente feliz. Mais uma dica aqui da Audio Center. O cliente chegou pra mim aqui perguntando se teria como eu fazer um cabo auxiliar desse modelo aqui, para ele poder conectar o celular, para ele não ter que trocar o aparelho agora. Eu falei para ele que daria para fazer sim, pedi para ele deixar o veículo e comecei a executar o serviço. Tá vendo essa pontinha dessa varetinha? Eu fiz 4 varetinhas igual essa, para poder sacar o aparelho, tá? Então você, o que você vai fazer? Você vai colocar essa vareta nesse buraco aqui, com o chanfrado para frente do aparelho, ó. Tá vendo aqui, ó? Um chanfradinho para frente do aparelho. Você coloca aqui e você, tá vendo, ó? Só você puxar lá para, no caso, para fora, né? Empurrar as patas para fora e sacar o aparelho. Beleza. Feito isso, aqui que tá o macete. Aqui eu tenho o cabo P2 que eu comprei, P2 as duas pontas, né? Desmanchei esse cabo e coloquei quatro terminalzinho mosquitinho e fiz a ligação. Eu vou deixar a foto para vocês verem a ligação como é que é feita. O pino central, nessa ligação aqui, são 3 pinos. O pino central é o negativo. Os pinos das extremidades são os pinos, digamos, positivos, né? Que é onde você tem o balanço do som, que é esquerda e direita, certo? São o conectorzinho é o que fica próximo ao chicote de alimentação e de saída de som dos alto-falantes, tá? Não tem como errar. Eu vou deixar a fotinha para vocês tudo direitinho na descrição, tá? Depois disso, aí o outro macete é o que? Você liga o aparelho, né? Você liga o aparelho aqui. O que você vai fazer? Esse botão aqui, ó, esse botão aqui você vai apertar e segurar ele até ele mudar lá no display. Mudou lá, certo? Aí você vai vir no botão do volume, que é esse aqui, e você vai colocando para cima, perdão, segura, vai colocando ele para cima até você achar a função auxiliar. Quando você achar a função auxiliar, ela vai estar on. A função ela vai estar off. Aqui, ó. Speed. Isso aqui é no botão ao passar e voltar a música, tá? Esse botão aqui, ó. Olha lá, você vai mudando. Quando você achar, ela vai estar assim, ó. Você coloca ela em off, aperta o primeiro botão que você apertou e sai da função, pronto. Tá ativado o auxiliar dela. Tá bom, galera? Qualquer dúvida você deixa nos comentários aí. Clica no botão de se inscrever aí. Deixa um like para estar fortalecendo o nosso trabalho, né? Que mais logo eu estarei postando vídeo para vocês aí, tá bom? Obrigado, galera. Até a próxima, hein?